Bioalinhamento me permitiu renascer, porque há 5 anos eu saí da minha profissão, que eu sou fisioterapeuta, fiz especialização em acupuntura. Atuei um pouco, mas nunca fui feliz, nunca me encontrei realmente em nada que eu fazia. Saí da área, faz 5 anos, fui atuar na área administrativa, nada a ver. Também não fui feliz, obviamente. E no ano passado, há exatos 1 ano, eu saí da empresa que eu tava e quis mudar de vida, quis buscar realmente a minha missão de vida. Foi numa sessão de bioalinhamento, onde eu fui bioalinhada, que eu descobri que foi justamente tratada essa perda de território profissional e eu tive o insight para eu fazer o bioalinhamento. E eu vim meio sem saber exatamente o que esperar. E mal sabia eu que eu ia renascer. Literalmente eu renasci e consegui encontrar no bioalinhamento, já no primeiro atendimento que eu fiz, no primeiro módulo, que a gente só tinha uma ferramenta, mas quando eu terminei eu falei, é isso que eu quero, é essa sensação que eu quero ter todos os dias da minha vida. E agora formada, é só começar, porque realmente a felicidade profissional chegou graças ao bioalinhamento.